E aí, moçada, tudo bem? Mais um videozinho aqui da Mário Robson Oficina Mecânica. Dessa vez aqui o Nissan March. Esse carro deu entrada aqui na oficina aqui com a reclamação de que a direção ficava trepidando sozinha. Ou seja, você funcionava o carro aqui, a direção ficava assim sozinha, ó. Você passava o equipamento, não gravava código de falha de nada, não acendia a luzinha relacionada à direção, né? Não acendia a luz relacionada à direção, tá certo? Mas quando você funcionava o carro, a direção ficava balançando sozinha, involuntária e rapidamente, tá certo? A gente chegou a abrir ela e abrimos aqui a caixa de direção, a coluna de direção elétrica, né? Vou mostrar aqui para vocês. A gente chegou a abrir aqui ela, que é a coluna que já estava no carro. Aqui está lá já montada, é a que o cliente forneceu, semi-nova. Mas aqui a gente chegou a desmontar, não vimos nada de anormal. A gente entende que o problema pode estar relacionado ao módulo. Só que esse módulo não vende separadamente. Ou o módulo, ou aqui dentro tem um sensor chamado sensor de torque da direção. Tá certo? Os outros carros com sistema de direção elétrica, ela tem um sensor de ângulo, que você vê o estresse que está tendo no volante, mas nesse caso aqui é o sensor de torque que a Nissan adaptou. Então, como não vende nem esse sensor separadamente, nem o módulo, o cliente comprou a coluna completa, tá certo? A gente montou no canto e ficou beleza, tá certo? Então aqui a gente já deu como concluído aqui o serviço. E volto a reforçar para vocês. Se porventura chegar aqui que está dando muito problema de balançando assim rapidamente, tanto quando você estessa para um lado como para o outro, ele fica sozinho balançando, fica assim sozinho. E aqui já está ok, tá certo? O problema com certeza pode ser no módulo ou no sensor de ângulo. Sensor de ângulo não, desculpa, o sensor de torque. Ok? Mais um videozinho aqui da Mário Robson Oficina Mecânica. Se vocês gostarem e puderem nos ajudar aí, é só dar um like aí ou comentar qualquer coisa aí que nós estamos aqui à disposição. Mário Robson Oficina Mecânica, onde a nossa transparência é a sua confiança. Valeu!